Olá, gente. Hoje você leva seu cachorro passear. Você assina demais seu cachorro, tá? Você pode acolher nele, né? Exemplo, você chama ele, você diz a passear, tá? Não é para ensinar ele. Se você diz a passear, o seu cachorro vai ficar muito assinado, tá? Pode correr nele, se dizer correr, né? Dá uma hora depois a passear, deixa o cachorro relaxar, tá? Não diz para ele a passear, vamos passear, meu filho, tá? Pode deixar o seu cachorro muito agitado, tá? Outra coisa, você não é assim, tá? Bota correia, tá? E dizer, vamos na rua, tá? Você deixa o seu cachorro muito agitado. Entender? Coloquei uma imagem aqui, tá? Cachorro passeando. Quais o erro que eu não falei no vídeo, tá? Você passeia com seu cachorro, tudo bonitinho, né? A passear, né? Você esquece de colocar a luzinha no seu cachorro. Se o seu cachorro é pitbull, tá? Não dá pra passear sem luzinha, tá? O seu cachorro acaba de mandar as pessoas que passam, tá? Coloque o ciência, seu cachorro é pitbull, seu cachorro é brabo. Tem uma imagem, aparece o pitbull, tá?